consumo de droga, de drogas, alguns produtos roubados, alguns pertencem a pessoas do time de roupa, bolsas, mulheres, e latas que eles usam para fumar crack aí. Tudo em conta. O repórter da Escontra aqui com o comandante. É, dois menores numa moto. A Força Tática fazendo rondas ostensivas aqui no bairro do Promorá, Vila São José, Afonso Gil, e se deparou com dois menores numa moto. No momento que eles chegaram a avistar a viatura, eles fizeram uma manobra perigosa. Bem, quando a gente foi fazer uma vistoria, que é prática já da gente com esse pessoal aqui, se tinha alguma foto comprometedora de com arma ou algum produto de crime, encontramos várias fotos dele com um revólver calibre 38, algumas fotos só da arma, juntamente com munições variadas, e ele empunhando a arma. Várias fotos dele próprio empunhando a arma. Quem foi que te deu a arma para tirar foto? Eu não tenho arma não, meu não, porque o que a gente já disse um monte de vezes, quem foi que te deu para tu tirar foto? Ninguém. E quem é a arma que tu tirou a foto? Ninguém não. Tu disse não tem arma, mas tu tem arma. Diga aí, está falando. A gente tem o dever, a obrigação de fazer perguntas a ele. Ele disse que não tem arma, que não sabe de quem é a arma, mas tem fotos dele empunhando a arma. E pela data do registro do celular, foram tiradas entre o dia 7 e o dia 10 desse mês. Ele tá com arma de fogo, segurando a arma de fogo. Essa foto foi essa semana, rapaz. Ele não tem arma, não. Ele não tem. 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 Eu mandei ele te bater na cara, que era de vergonha, e coloca. Mas ele não tem. Ele não precisa. Sim, a gente quer uma explicação, senhor. É, você tem razão, querido. A gente sabe que não adianta levá-lo para a central de flagrantes, porque não há um procedimento nesse sentido, por apologia ao crime. O crime é um pouco mais de maior gravidade. Já não se faz algumas coisas, mas com essas fotos a gente não vai conseguir fazer autuação nenhuma contra ele. Vai ser entregue para a mãe aí, mediante a apresentação desse dinheiro e um recibo para ela. E aí, posteriormente, vai ser passado aí para ver o que é que se faz aí, um acompanhamento maior em cima dele.